Os membros da comissão deram parecer favorável ao projeto de lei complementar que prevê medidas de combate ao assédio moral no serviço público em Minas Gerais. O texto atualiza o Estatuto do Servidor de 1952. Para justificar a proposta, o autor, deputado professor Clayton, diz que a prática não era tão conhecida naquela época e hoje está relacionada ao adoecimento no ambiente de trabalho. Segundo especialistas, o assédio moral pode causar depressão e baixo desempenho nas atividades profissionais. Caso seja aprovado nos dois turnos pelo plenário, o PLC prevê que a norma deverá se chamar Lei Rafaela Drummond, em homenagem à escrivã de polícia que tirou a própria vida. Ela teria sofrido perseguição por parte de seus superiores na delegacia de Carandaí, onde era lotada. O caso aconteceu no ano passado. Fazendo com que o nome da Rafaela seja levado para os quatro cantos desse estado, para que o que aconteceu com ela nunca mais aconteça. Uma pessoa passa por um concurso público, se esforça, chega a realizar o seu sonho e comete o autoextermínio por ser alvo de assédio dos seus chefes, dos seus comandantes. Também recebeu sinal verde a proposição que obriga concessionárias de serviços públicos como luz, água e gás a informar aos consumidores quando houve interrupção na prestação do serviço. A importância que ele seja notificado de forma eletrônica da interrupção do serviço, seja para manutenção da rede, seja também por inadimplemento, falta de pagamento, mas ele deverá ser notificado porque alguns têm serviços hospitalares em casa, tem alguns que fazem serviços também em casa, né, de home office. Então, as pessoas não podem realmente ficar sem previsão. A comissão deu parecer favorável ainda à proposta do deputado Lucas Lasmar, que obriga os conselhos estaduais a divulgarem suas atividades na internet. Cada conselho deve informar o número de membros, calendário de reuniões e as atas, e os dados para contato. Os conselhos são formados por membros do Executivo Estadual e da sociedade civil e permitem participação popular e controle social na tomada de decisão do governo do Estado em diversas áreas, como saúde, educação, meio ambiente e direitos humanos.